Um acidente pavoroso registrado na PR-445. É isso que eu falo para você, amigo. Ninguém sabe a hora que vai acontecer, né? Cidadão estava de bem com a vida, estava inteiro, não tinha problema de saúde nenhum. Estava voltando para casa, infelizmente, na 445, rodovia que não tem uma duplicação, que não tem um acostamento adequado. Ele acaba batendo contra um caminhão. O caminhão quebrou, estava parado na pista, com uma sinalização que eu não sei se era suficiente para isso, e infelizmente a pancada da motocicleta. Segundo pessoas que estavam lá no local, quando o motociclista viu, não deu tempo de tirar. Ele acabou batendo contra a traseira do caminhão e o corpo foi parar já sem vida, a alguns metros do local. O motociclista de 46 anos de idade bateu forte contra a traseira de um caminhão que estava parado na rodovia 445 em Londrina. O acidente aconteceu ontem à noite. Foi cerca de um quilômetro após o trevo de acesso para o distrito de Guaravera. O Adriano Santa Cruz é quem estava conduzindo a motocicleta. Pancada muito forte ali, né, Cardoso? Poxa, chegamos no local, já nos deparamos com uma cinemática aí bastante forte. No caso aí, a destruição bem evidente da motocicleta e também no veículo pesado ali, o cavalo de um caminhão Scania que estava parado no local. Devido a problemas mecânicos, mas aí com a sinalização bastante precária, parado ali de forma errônea e também sinalizado ali bem precariamente ali, ocasionando esse acidente que culminou aí na morte aí do motociclista. Foi o SEAT para lá, né, com vocês, evidentemente, foi o caminhão autobomba tanque resgate, o médico do SAMU. Isso, de praxe, acidentes envolvendo rodovia, onde a sinalização é precária, o fluxo de trânsito é bastante intenso e, no caso, a velocidade que o pessoal desenvolve em pista é até relativamente alta. Então, solicitamos aí o apoio do nosso caminhão de resgate para fazer a sinalização e a proteção da equipe de socorro do SEAT, em que ali, juntamente com a equipe médica, nada pôde ser feito por essa vítima. Cardoso, a vítima estava indo em direção ao distrito de Irerê, né? E saiu de Itamarana. Ali a pista é muito escura, não tem iluminação. E a sinalização muito precária do motorista, né? Isso, a gente pressupõe ali que esse motociclista nem tenha visto o caminhão devido ali à falta de sinalização em um local onde o motorista parou. No caso ali, nem marcas de frenagem dessa motocicleta a gente conseguiu perceber. Ou seja, ele bateu na traseira do caminhão ali sem nem perceber o que estava na frente do seu caminho. No caso ali também não localizamos o condutor do caminhão que fez ali aquela sinalização ali de forma totalmente incompetente, vamos dizer assim. E esse motorista aí agora, com a ajuda da Polícia Militar, deve ser localizado e responsabilizado por essa situação. Tanto é que não ficou no local lá, né? Nem para prestar socorro, ou seja, ele não estava ali no local do acidente? Não, ele abandonou esse veículo em meio à pista, né? Colocando ali um obstáculo para os condutores que trafegavam naquele local e nem sequer ali prestou os devidos atendimentos ou as responsabilidades ali com relação ao acidente ocorrido. Cardoso, pela tua experiência, você que tem ido em acidentes nas rodovias, o certo era ele colocar alguns galhos bem antes ali, né, já para ir sinalizando lá atrás, né? Isso, pelo Código de Trânsito Brasileiro, todo veículo, independente do seu tamanho, deve conter aí o triângulo de sinalização, que no caso deve ser colocado ali conforme o limite da via, né? No caso ali, esse triângulo de sinalização deveria estar aí a cerca de 60 a 80 metros do caminhão. E como auxílio ali, ele pode colocar galhos de árvore, pode colocar algo que não atrapalhe a condução dos condutores ali, né? Não ocorra outros acidentes, mas que sinalize de forma longa ali, que já venha orientando os condutores ali que existe um obstáculo na pista. Até mesmo ele ficando ali e dando sinal com a mão, né? Para os motoristas evitarem alguma coisa ali. Isso, de forma segura, a orientação o Corpo de Bombeiros dá se a pista contém acostamento, que fique no acostamento, numa distância segura do veículo ali que está com problemas mecânicos e que sinalize, se possível, com o auxílio de lanternas ou algo do gênero, para os condutores que estão vindo ali em direção ao seu veículo quebrado e não ocorra esse tipo de situação.